Eu sou a Rafa Fustain da Mina, comprava livros e hoje eu vou fazer uma videoresenha sobre um livro que eu recebi, acho que 2 dias atrás, eu devorei o livro. Até porque é um assunto que eu venho falando muito essa semana, porque eu assisti o filme Ferrugem, isso ficou na minha cabeça. E aí eu recebi o Mil Palavras. Quando eu pedi de parceria para Gutenberg, né, de mandar o e-mail e tal, eu queria muito ler, porque eu nunca tinha lido do lado da Jennifer Brown. E o primeiro livro dela, que foi lançado aqui, A Lista Negra, é um livro que eu sou louca para ler, eu ainda não tenho. E todo mundo falava pra mim, Rafa, você tem que ler, você vai gostar e tal, e eu ainda não li. Aí quando teve essa oportunidade de receber pela parceria, a primeira coisa que eu fiz foi mandar e-mail falando, ah, eu quero. E tá aqui, gente, tá lido. E eu tenho muita coisa pra falar, eu vou tentar falar no mínimo possível pra não dar spoiler. Bom, como vocês sabem, eu falei do Ferrugem essa semana, vou deixar o link aqui embaixo pra quem quiser assistir. O filme tá em cartaz nos cinemas. E Mil Palavras fala sobre um assunto que é o mesmo, que é o revenge porn. O que que é isso? É quando você manda fotos que são para ser somente para você e para o seu namorado ou para alguém, né, íntimo seu, e essas fotos acabam caindo na web, e quando cai na web, né, não tem mais nenhum controle sobre isso. Isso é o que acontece com a... o nome dela é bem... eles chamam de Ash, mas o nome dela é Ashley. Eu vou chamar de Ash. Ela é uma menina de 16 anos, ela é virgem, ela namora o Caleb, que é um cara do terceiro ano, que é atleta, ela é atleta também, ela é atleta de crossfitter, sei lá, um negócio assim, e ele é do time da escola, e aí ele tá se preparando já pra ir embora, pra ir pra faculdade, aquela coisa bem americana, do último ano, né, de se preparar já pra cortar o cordão umbilical e sair da casa dos pais, então ele tá super focado no jogo, mas ela é super apaixonada por ele, ela tá vivendo ali aquele relacionamento com ele, e ela tá querendo mais atenção dele. Então, quando tem uma festa na casa da melhor amiga, que é a Vonnie, né? Ela anda muito com a Vonnie, com a Rachel, tem mais uma. Elas estão lá reunidas falando e tal, sobre os meninos e tal. E aí, elas dão a ideia de pra ele não esquecê-la, dela tirar uma foto nua, né? E mandar pro celular dele. É o verdadeiro nudes, né? Que a gente chama de nudes, assim. Ah, manda nudes, é isso. E aí, ela bebe um pouco e tal. E ela é uma menina, gente, que ela é super corretinha. Assim, ela é a melhor atleta da escola, tem nota boa, ela é filha do cara que é conselheiro do... Eu esqueci o nome, que é do... Que ele, os dois são psicólogos, que é o pai do serviço comunitário. Como é que é o nome, gente? Do escritório central de escola. Não tem um nome aqui. Que agora eu não estou lembrando. Devia ter anotado. Bom, tem um lugar aqui, o Diálogo Adolescente, programa Diálogo Adolescente. O pai dela é um lado das pessoas, dos psicólogos que coordena junto com a escola dela e tal, e outros programas. Então o pai dela é visto como uma pessoa também, assim, né, mega importante para a cidade. E a mãe dela também. E aí ele tem a filha dele, né? Ela é filha única, ela é super estudiosa, boa aluna e tal, e virgem, então assim, não bebe. É um modelo de filha, né, que todo pai quer ter, e ele confia muito nela. Ela realmente não fez nada demais, mas ela, nesse dia, ela tem a brilhante ideia, só que não, de mandar uma foto nua pra esse namorado dela, que é o Caleb. Ele tá na pizzaria com outros rapazes, e ela manda pra ele, e ele já começa, gente, a gente vê aqui no livro, que ele já começa a tratar ela meio diferente, né? Por ela ter mandado essa foto, ou seja, o cara nem transou com ela, mas ele já é um total babaca, que ele já começa a vê-la com outros olhos só porque ela mandou uma foto pelada. E aí... ele trata ela e tal, assim, mas não fica mega apaixonado, os dois não chegam a consumir nada, consumir o ato, que eu quero dizer. E aí, essa foto, eles vão acabar o relacionamento, porque ele não tá, enfim, por N motivos que eu não vou contar pra vocês lerem o livro, e ele espalha pro time de beisebol da escola a foto dela nua. E é claro que todo mundo vê, todo mundo abre e... Cara, isso tem muito no Ferrugem que eu mostrei pra vocês, porque compartilhar também você faz parte do crime, você tá sendo cúmplice. Porque se você abre e você vê, você já tá fazendo uma coisa errada porque aquilo não é pra você. E se você pega e passa, o ser humano é muito curioso, então fora do curioso, ele também quer dividir aquilo com outras pessoas sem se colocar no lugar da menina. A menina tá nua na foto, aquela foto era pra ser só do namorado, ela na ingenuidade dela. Ela manda só pro namorado, eles brigam, ele fica a pé da vida por uma coisa que ela não fez, que foram as amigas, e ele bota no ventilador, literalmente. Ele manda pra todo mundo. E praticamente acaba com a vida dessa menina. E aí que mostra, no lugar que ela tá, que depois... Gente, ela é culpada por ter tirado a foto e enviado. A escola culpa ela, os pais culpam ela.
Então, assim, é bizarro ver como os papéis invertem, né? O como ela que é a puta, ela que é errada, ela que não devia ter feito, sabe? O tempo todo, ele é o bom moço que recebeu a fotinha e fez o papel dele de homem. E ela é a, né, a menina que. Por isso que é 1.000 palavras, é a 1.000 words, né? Que é o título mesmo em inglês, é o mesmo que colocaram aqui no Brasil. Porque a Jennifer Brown faz brilhantemente isso. Tem uma frase aqui que ela fala, que é aquela famosa, que uma imagem vale mais do que 1.000 palavras. Então não adianta ela se desculpar, não adianta ela explicar que ele era namorado dela. Pra todo mundo, pra mulheres também, não tem menor sonoridade, ela chama ela de puta, que ela é uma vadia, que mandou foto, a gente, ela mandou pro namorado dela. Então, assim, muito parecido com o que acontece com o Ferrugem, porque era uma imagem dos dois transando, e aqui, na verdade, ela nem transou, ela mandou uma foto e ela foi incriminada por isso. Assim, a escola suspende ela, os pais falam que as filhas estão totalmente traumatizadas porque ela mandou a foto. E ela, como é que tá? Ninguém pensa. Gente, é um conjunto de coisas erradas que a gente fica, meu Deus do céu. E esse idiota do Caleb, dá vontade de entrar no livro e dar um soco na cara dele? Dá vontade. Eu sou contra a violência, eu sou, mas tem gente que merece uns tapas. Porque o cara é um típico babaca. E todos os amigos dele são os babacas também, sabe? Então, assim, não adianta ser um macho babaca, ele tem que andar com um combo de macho babaca. E aí, a gente vai vivendo isso com a personagem, sofrendo junto com ela, se identificando, querendo que ela tenha um ombro amigo. As amigas dela não vão agir ok com ela também. Tem uma Rachel que é uma vaca. Desculpa falar vaca, vaca é uma coisa legal, né, gente? Vaca é bacana. É, não vale nada. A pessoa não vale nada. Então, assim, é um combo de pessoas que não vale nada ao redor da pobre da moça. E é por isso que muitas vezes acontece da pessoa se matar, da pessoa entrar em depressão, porque ela não tem apoio da família, ela tem zero apoio da escola, zero apoio dos amigos, e ela só tem julgamento para todos os lados, o que é super, super errado. Nessa hora a gente precisa se colocar no lugar da pessoa. Ah, ele errou de ter mandado a foto, sabe? Eu até deixei um link do filme Ferrugem que explica para você não compartilhar fotos nuas com o namorado, para você não confiar no seu parceiro, que as coisas infelizmente não são para a vida toda. Não confiar nas pessoas, gente, o ser humano é podre, desculpa, mas é verdade, sabe? Não dá para confiar. Então, por favor, se você tá vendo esse vídeo, se você é adolescente, se você tem 40, 30, 50, não confie. Quanto mais jovem você for, ainda é pior, porque você vive num mundo, né, onde você não faz as suas regras, né, de onde você vai estudar, onde você trabalha, né, ou, enfim, caso você é muito jovem, você não trabalha ainda, mas, né, onde você tá. Se for no trabalho, também é uma coisa horrível, já vi as pessoas passarem por isso. Então, assim, pense muito antes de aceitar tirar uma foto, de preferência não tire, sabe? Esse negócio de mandar nudes, eu sempre tive um pavor, que eu falei, gente, tem que ter uma cabeça muito boa. A Ash, ela é muito forte, e isso eu amei nela. Ela tem uma força dentro dela que ela vai descobrindo conforme vai acontecendo isso com ela. Então é livraço, Jennifer Brown manda muito. E eu não vou falar muito mais, porque senão eu vou dar spoiler e eu quero que vocês descubram esse livro. Então, primeira coisa, eu vou deixar o link aqui embaixo. Então, vocês sabem que quando vocês compram pelos links dos blogueiros, né, dos booktubers e tal, vocês ajudam eles com uma pequena comissão. Então, se você fizer essa indicação e for comprar na Amazon, por favor, utilize o link que eu vou mandar aqui embaixo, porque ajuda e muito o canal a ter promoções e tal. Tem promoção rolando toda semana, todo mês, na verdade, no YouTube também. Eu vou deixar o link aqui embaixo da promoção. Não é para esse livro, mas de outros livros aí que eu sempre faço promoção. Então fica ligado, as redes sociais também estão aqui abaixo. Para finalizar essa resenha, eu gostaria de mostrar só, de ler um trecho, onde tem depois nota da autora, que eu não vou ler, que eu acho bacana vocês coisas, mas uma coisinha que a Jennifer Brown falou, eu não sei quantos anos ela tem, se ela bate com a minha idade, mas eu achei bem a vida que eu vivi, sabe? Muitos de seus livros, perguntam para ela, focam na história de um relacionamento adolescente que vai mal. Por quê? Olha o que ela respondeu. Porque tenho lembranças vívidas dos meus relacionamentos adolescentes. Problemas com melhores amigas e namorados me causaram muita dor e angústia. Pode ser que uma parte de mim ainda esteja tentando resolver relacionamentos que foram ruins na década de 80, mas outra parte de mim já aprendeu que definitivamente eu não estou sozinha. Relacionamentos causam angústia em todo mundo. A complexidade da relação entre duas pessoas geralmente me deixa intrigada. Há tanta coisa para falar a respeito, posso escrever 1.000 livros e nunca esgotar o assunto. Minha querida, você ganhou uma fã. Jennifer Brown, obrigada, Gutenberg, por fazer descobrir essa autora. E é isso, super recomendado esse livro. Vou ficando por aqui. Se vocês gostaram, não esquece de se inscrever no canal. É muito importante que vocês se inscrevam para receber os vídeos, para saber que vocês me acompanham e tal. E deixar seu like se vocês curtiram essa recomendação. É isso, eu vou ficando por aqui. Beijo grande. Por hoje é só, pessoal.